Salve, salve galera! Começando mais uma live aqui de Red Dead. Vamos dar uma olhada nos desafios: carne de peixe macio, cenoura colhida, distância percorrida de carruagem ou carroça, jacarés abatidos, jogadores mortos com hora da morte em eventos, missões concluídas para James Langton. Raposas esfoladas. Coitadinha das raposas. Caçador, caçador. Entregou mais um procurado por causa da sagalo e dois rastreados. Para agora. 1 hora da manhã, vamos ver se a gente acha na raposa aqui pra baixo. João da Mata, bom dia! Como vai, senhor João? Como está o seu coração? Volta pra trás com ela. Fica aí embaçando na minha área aqui. Guaxinim. Não vou atirar em você, senhor Guaxinim. Pra não espantar os animais lá da frente. Primeira raposita já era. Tudo bem, você, João? Que negócio é de partilhar? Partilha amor no chat? Que isso? Apenas para ti. Para ti um carro, não é? Será que eles vão me dar um carro? Ué, mas não é para ti. Para ti. Para ti. Olha a chuva de novo. Olha a chuva de novo. Piadinho saltitando, relâmpago enchendo o saco. Tem um acampamento na beira d'água aqui. Deve ser o da de Lourdes. Chuva, chuva, chuva. O que é isso aqui? Casal de gambá. Patrulha do que, Zui? Ah, vai jogando muito, né? Tava mesmo. Eu acabei de trocar a minha machucada. Eu joguei bem menos hora que o senhor. Desafio no lago. Careco. Esse aqui. Precisa de cenoura, menta, menta,
João, por que a galinha bateu a cabeça na parede, João? Pra ficar com um galo. Feliz aniversário? Como assim? Ah! Aniversário da Twitch. Pensei que a Twitch vai me dar uma parati, falou assim. Obrigado, Zé. Caramba, já faz um ano que nós estamos aqui. Caramba, o tempo passa, hein, seu William? Cenoura selvagem. Bom dia, Zé. Como é que você tá? Obrigado pela presença. Eu sou o Jonathan da nova geração. O senhor já fez aniversário, seu William? O senhor já fez aniversário? Não tem aniversário na Twitch ainda? Ah, tem que ter um afiliado. Ah. Maneiro, maneiro, gostei. Gostei, gostei. Não é o quê? Ah, claro que é, pai. O senhor não afiliou porque você não quis. Expulsou todo mundo lá. Eu tenho. Tenho gravado. Em 2D. Cantarelo não me serve. Olha os gambás, tudo estrelinha, seu filho. Eu tô sem arma aqui. Não. Tem que comprar. Esqueci. Comprar coelho, 3 estrelas. É. Aí, cenoura. Cenoura, cenourinha, cenourinha, cenourão. Volta e meia, vamos lindo, vamos cantar no sertão. Ah. Eu. Deu a cenoura? Não, falta 3 ainda.
Ué, o trem tá parado aqui. Bugou? Loki, bom dia. Obrigado pela presença, jovem. Como você está? O quê? O que você vai fazer? Vamos. Lourdes. Entrei. Opa, já. Eu tenho que laçar mesmo, cara. Eu vou junto. Tranquilo. Vamos lá, cara. Cadê? Foge não. Foge não. Socorro! Vamos tacar fogo no seu dia! Para você da boiada. Separei ela da boiada. Compadre, covarde. Se amarrar, não. Não, pode fazer tranquilo. Não. Pode amarrar aí, tranquilo. Eu vou pegar a carroça. Ah, o senhor vai chamar? Ai, caramba! Mira, fui esfaqueado pelas costas. Ah, mataram o cavalinho aqui. Quem será? Vamos então, vamos embora. Torre Yamashi. Aí a carroça aqui. Ai, meu filho. Essa aqui tá armada.
Mas ele põe no cavalo, o cavalo segue nós. Aí fala, hein? Ah, legal. O cara vai virar a carroça, né? Pinche estúpida. Chamou ser estúpida. O senhor que vem. Não, tem que ir. Chingada madre, wey. Toma cuidado! Por Deus! Não, por Deus, não! Por Deus, não! Hijo de puta! Falou com o senhor, hein? Senhor, hein? Esse negócio da cuca aí. Senhor é da cuca! Tranquilo, comadre. Olha o cara, chapéuzinho de cataúvo. Merda! Povo boca suja, hein? Que povo boca suja! Ai, meu pio! Pandangão! Pandangão! Tandangão! Lá fora, morte! Vamos, vamos! Vete a la chingada! Vambora na Dolly, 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 Guaraná, Dolly! Vamos! O melhor! Tome bastante água no verão. Faça sua hidratação. Joga o lixo reciclável na cestinha certa. Eu sou o Molinho, o seu amiguinho. Amigo do Brailinho, vou pôr o dedinho. O quê? Não, deixa o jacaré lá. Não é fácil, tem pressa. Por que essa pressa? Tô tranquilo. Não. Vamos fazer o bem, Crenson. Sorteio ele. Estrela. Híjole, me lleva el diablo. Então vamos na Dolly. O povo na TV votou. Vai na Dolly. Ah, tá. O senhor não percebeu que o milho caiu. Caiu. O videogame desligou sozinho. Desligou. Deus meu, não! Pô, tendo... agora não dá pra mexer, né? Para a live.
participei da live, eu vejo o que aconteceu. Olha. Não dá, depois, né? Buga de novo. Não dá pra o senhor seguir o... O Major aí. Pode ser. Quando é pai de novo. Depois nós fazemos de novo. Últimos seguidores zero. Como assim? Travou o negócio. Mostruários de seguidores. Mostruário de follow. Follow nada. Deu. Deu, sobrou. Senhora! Senhora! Por que a senhora está correndo, senhora? Por que a senhora está correndo, senhora? I was almost free. Senhora, não corra, senhora. Estou querendo uma entrevista com a senhora. Lembra, sabe? Você mesmo? Claro, minha voz está estranha, não está estranha. Lá, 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 lá. I beg you. See reason. I'm gonna cut you to pieces when I'm loose. Ah, cabelo. Parece um japonês falando, cara. Ligou. Damn, Mason, that just about turned my gut. Merda, não! Ligou, tio. Ligou, acho que ligou. Não consigo ver, tá ligado? Não. Vamos lá. You're gonna regret this, I swear it! É, porque será que desligou? Estendi. Não estendi! O senhor estendeu? Mas daí desligava os dois. Vete a la chingada! Nossa! Isso magoa, velho. Obrigado. Vuelve con tu mamá, pendejo. Down. Hoje é o seu aniversário, deve estar muito feliz, a sorrir e a cantar. Olha, parabéns, parabéns. Tu podia mandar um presentinho pra gente, né? Pra gente poder passar pros inscritos. Por quê? Vete a la chingada! Oh my cross! Esse monte de bicho aí, senhor do céu! Las plankton dos plankton! Oh. Ai, Deus meu! Vamos levar ele por aqui.
acampamento, ele fica trocando ideia, cara. A chinesinha lá. Híjole, me lleva el diablo. Então, vou esperar no pós-viagem rápido ali. Vuelve con tu mamá, pendejo. Hello. Oh, eu dei um tchauzinho para o NPC, ele cumprimentou e eu falou hello. Pra ele não ficar atrapalhando a live, eu vou levar ele no acampamento dele. How do you do, sir? Tokiroa! Morikoa! O acampamento voltou no mesmo lugar. Estava. Abra o chapéu. Não perca o chapéu mais. Ah, acho que foi aquele tiroteio lá que deve ter entrado em modo de. De combate. O que tá fazendo aí, não? I'm gonna cut you to pieces when I'm loose. Ok, vai fazer picadinho de isto. Mas que coisa! Vete a la chingada. A formiga vem inteira que morde, que bota para quieta, né? You're gonna regret this, I swear it. Entra no hotel aí, não dá para entrar, né? As meninas estão lá se abanando, que é muito quente. Vuelve com tu mamá, pendejo. How do you do? Não dá. Não dá. Hello. Hello. Ah, viu? Quem fala com os NPC não cumprimenta a gente. Os caras são fera. É muito legal. Devia ter colocado a interação que tem no modo história, cara. Vete a la chingada. Vete la chingada. O que que é isso?
senhor que é troglodita, traduz aí pra nós. Mas o senhor não é aquela pessoa que fala troglodita, que fala várias línguas? Não é troglodita, né? Poliglota. Troglodita. Ah, miserável. Deus meu, não! Ah, tá gastando com roupa de Lourdes. Mas mulher é fogo mesmo. Mulher não é fácil. Você não pode ver uma carcinha nova que quer comprar. Ai, Deus meu! Keep that stink out of my office, would you? Throw him around back. I got the money for you. Tá lá, contou que o morto jogou fora. 36,957,91 dólares. Nossa senhora. All right, stranger. Ah, tá vendo como ele responde? Nossa, agora eu vou virar com o Senato, os NPC, eles respondem a gente. Eu já gostava de interagir com eles. Quantos são? Um só? Mas não é muito nada ali. Madrecita de Deus. Putz, esse cara vai estar lá em Lacai. Ai, tem um esconderijo aqui. Então, no esconderijo lá. Ah, se ele pegasse ali antes de chegar lá. Ali é ruim pra caramba. Vai, Rupa, vamos. Suja toda a roupa. Já era. Olha de Lourdes como corre. Jacaré batido. A Sorocaba. Ah, não sabia, cara. Esse careca não viu o cartaz. Ah,
¡Este puede contigo! ¡Y Rodacuca! Ruvinha, Ruvinha, vem aqui, querida. Querida! Deixa o loot para os pobres. Para os pobres. Vai pegar a dói agora? Pode, pode pegar. Então, pega, vai lá e pega a Doyle. É da Doyle. A chata. Vou fazer o Philip Carly. É, lembrando, né, que se alguém não encontrar jacaré, o Philip Carly tem um monte esperando você lá. Come here, sabia que você ia vir. Come here. Oi. Olha que velho caçador. O senhor passou pela fenda da Harriet ou não? Obrigado. Uma vermelha e uma prateada.
carapuça. Achou ele, achou a raposa aí, ó. Tem. Ué, mas já tinha matado uma? Não sei também. Nem lembro. Nem lembro. Daqui a pouco. Calma aí. Calma aí, tigrinho. Ah, vamos vender esse aqui, não. Por aqui no cavalo, pô. Aqui não queima a perna dele, esse lampião de querosene. Tantanã. Por que ela faria isso? É difícil, né? Aí travou o negócio da live ali, ó. Últimos seguidores zero. Saiu todo mundo do canal. Nossa! Que triste, não é? Eu? Panfleto de... Giro invertido. Giro os revólveres ao contrário. Level 13 do caçador, é sem brincar muito, hein? Quanto deu? Nem vi. Nossa, não deu nem tempo de eu ver aqui, já puxou eu. Eda Doyle! Famigerada, bandida, marcada. The Big Score Face. José resgatou o quê? Ah, valeu, Zé! Ah, obrigado, eu dei das três aqui. Acordou cedo hoje, Zé? Estava lá no seu, na live do seu Willy. Seu Willy é madrugador para fazer a live. All right. Eda Doyle. Used to be known as Madame La Pearl. She runs a gang of other fallen women, sticking up trains and coaches mostly,
but seems to have a particular fancy for robbing Leviticus Cornwall of late. So his men have set a honeypot to lure her in. Tipped her off about a big stash of money and ammunition at Cornwall's freight yard in Saint-Denis. Asked if I can send some good bounty hunters their way. Just be careful. They play smart. Elas são espertas. This must be them. Okay, we gotta move fast here. Come on. Now the bait's already been set. Edda Doyle and her girls could be here any minute. Mr. Cornwall, you don't want his name anywhere near this for reasons I'm sure you can understand. Just wants it dealt with quick and quiet. You're gonna want to ensconce yourself in here. Now wait till they bust in, and then, when the moment's right, ambush Miss Doyle and escort her into custody. They want her alive. You get paid, we get rid of her, everyone's happy. Now don't worry about her cronies. She's the one with the price on her head. They're notorious for dressing alike. So you bide your time, you figure out which one's Doyle. You'll know for sure when you see her face. Got a big old scar down her right cheek. We're just gonna hang around and stand guard, create some semblance of security, and just pray the crazy bitch don't bust in and shoot us straight in the face. All right, now, it's time. Find a place to hide, and we'll wait for the guest of honor. Corre, Lourdes! Confia, confia, seu Willy. Nossa, calça dos anos 60? Nossa, dos anos 70, isso aí, boca de sino. Usei muito. Usei muito essa calça aí. É dessa mesmo. Bom pra dançar na discoteca. Tchá, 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 tchá. O senhor dançou na discoteca? Nunca dançou na discoteca? O que o senhor dançava? Isso foi há 84 anos. O que o senhor dançava na discoteca? Mas canta uma musiquinha daquela época. Cadê a legenda? Não tô vendo a Dóia falar nada. Tô escutando ela gritar, essa. Cadê as meninas passando aqui atrás? Ei, hey, boss! Não encontrei nada aqui, boss! Nossa, ela não bateu nem nos caras, seu William.
Olha lá, o senhor tá vendo? Nossa. Aí, agora tá aí. É, ela não bateu nos guardas, né? Ela não bateu nem no... ela não abriu nem o portão. Aconteceu? Ah, o senhor te matou? Ah, matou ela? Estranho, hein? Estranho. Now this must be them. Okay, we gotta move fast here. Come on. Now the bait's already been set. Guarda. Be here any minute. Mr. Cornwall, you don't want his name anywhere near this for reasons I'm sure you can understand. Just wants it dealt with quick and quiet. Gonna want to ensconce yourself in here and wait till they bust in, and then when the moment's right, ambush Miss Doyle and escort her into custody. They want her alive. You get paid, we get rid of her, everyone's happy. Now don't worry about she's the one with the price on her head. They're notorious for dressing alike, so you bide your time, you figure out which one's Doyle. You'll know for sure when you see her face. Got a big old scar down her right cheek. João, 13 meses, João, obrigado. Deus abençoe, João. Shoot us straight in the face. All right, now it's time. Find a place to hide, and we'll wait for the guest of honor. Mestre, todos nós, você tá maluco, João? Comédia mesmo. É, agora ela entrou, é. São 4 armas contra 2, Gus! Ei, Gus! Ela não desmaiou eles? Agora desmaiou. Mas ela tava falando ainda, como é que o senhor queria que desmaiasse? Não, ela não mata. Ela desmaia só.
Eu nunca vou cansar de roubar o car wall. Tá, Doyle. Agora foi. Ué, silenciou de novo essa mulher? Aqui. Vem cá, velho. Não, seu. Não era pra agarrar, ela não tá atirando em mim, ela tá atirando a esmo. Ah, mas não era pro senhor correr pra ela. Não era pro senhor ir pra cima. Não, mas corresse pra lá pra dentro de novo. Estranho. E agora eu saí fora da missão. Pera aí. Bem, pessoal, terminando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um ótimo sábado. Nada, imagine. Fiquem todos acompanhados pelo pai, um ótimo sábado a todos. Obrigado pelo sub novamente, hein, João. Obrigado pelo parabéns. É. E até amanhã, se Deus quiser. Valeu, Loki!